finalmente, ele é meu. Com este livro mágico, todo plano malvado que eu escrevo se torna realidade. Mas para ter o controle dele, preciso da última página, que está protegida bem abaixo da superfície por um herói lendário. Pode parar de tocar esse pianinho? Desculpe. Ataque! Eu acho que temos alguns minutos antes dele chegar. Ele já está em cima de nós! Take a porta! Prontinho. Bem na mosca! Da Paramount Animation e Nickelodeon Movies. Aquele pirata vai destruir nosso mundo! Você não está exagerando? Patrick, o que está fazendo? Eu tô arrebentando tudo! Mas essa não é a sua casa! Para salvar o mundo deles... Vamos lá, equipe! Vamos recuperar aquele livro! Eles precisam vir... ao nosso. Oh, que lugar é este? Em 2015... É um golfinho gigante! Encalhado! Precisamos levar todos de volta para a água! Façam força agora! Ai, que lugar mais fedido! Chega o melhor filme em 3D! Tão envolvente... Oh, por onde andou durante toda a minha vida? Isso é desagradável! E tão radical... Lá está o livro! Agora nós vamos escrever a história! Que você vai precisar de calças novas. Esse pessoal deve malhar. Acho que vão na mesma academia que eu. Uhul. Ah, legal! Alguém vai apanhar feio agora. Ah. Isso não é bom. Hã? Que lindo! Bob Esponja, um herói fora d'água, em 3D. Senhor Super Incrível, acabe com ele. Devíamos ter escolhido outro superpoder pra você.